para você ligado na Globo, o Rio de Janeiro entra na Copa do Mundo. A cidade maravilhosa recebe a primeira das partidas, serão sete ao longo do Mundial 2014, a Copa do Mundo do Brasil. Estádio do Maracanã, já foi conhecido como o maior do mundo, para a gente do Brasil continua sendo o maior do mundo, no jeito carinhoso de chamar o estádio. O Maracanã, palco da grande final da Copa de 50, que muita gente não gosta nem de falar, mas é coisa do jogo. Quando o Brasil enfrentou o Uruguai, está de novo com as portas abertas para um campeonato mundial, para a Copa do Mundo de 2014. Mas está chegando a hora, ó. O Maracanã que foi o palco da final da Copa do Mundo de 1950, num dia 16 de julho. Hoje, dia 15 de junho, recebe novamente um jogo de Copa do Mundo. O Brasil recebe o Mundial 2014. E o Maracanã, que será palco de sete partidas, inclusive a final no dia 13 de julho, está completamente lotado. Um espetáculo lindo no Maracanã. Como nos melhores jogos, nos melhores eventos. E claro, com a presença do melhor jogador do mundo. Assim, a torcida saúda Argentina e Bósnia. Hoje, com capacidade para 78 mil pessoas, continua sendo um gigante. A marca, a grife do futebol. Quem um dia, profissional ou que sonhou ser profissional, não se imaginou jogando uma bolinha, fazendo um gol no Maracanã. Argentinos e bósnios perfilados. E nós vamos para a execução do hino nacional da Argentina. Este país de 41 milhões de habitantes, nosso vizinho, independente da Espanha desde 1810. Bola em jogo para você ligado na Globo. Se ajeita aí, escolhe. Vai secar, vai torcer, vai só ver um bom jogo de futebol, se divertir, ficar irritado. É um cardápio extenso. Messi na bola para dentro da área, o toque de cabeça! Pro gol! Não deu nem para esquentar e nem para esfriar o pé. Em 2 minutos a Argentina abre o placar do Maracanã. E foi gol contra. A televisão já mostrou o Lulic, agora mostra o Kolasinac. E é exatamente no pé do camisa 5, Kolasinac, que a bola bate. Depois da tentativa de cabeçada, Messi bateu, participou do lance. Ó, subiu e tentou o desvio, o Rojo. E aí ela bateu no Kolasinac. Cruzamento para a área. Romero dá um soco, afasta. Bola para a área, posição legal, domínio. Romero corajoso. Foi lá para tirar o gol de empate. Posição legal. Vem outra vez o time da Bósnia. Vem o Messi, foi para cima, foi travado. Tentou levar para o pé esquerdo. Ainda briga por ela, ele tem essa característica, né? Ele não precisa de muita distância. O Pjanic. A disputa de bola de novo com falta. O time argentino não está economizando não, né, Marcinha? E sai o primeiro amarelo para o Rojo. Cruzamento foi bem feito, mas agora o Misimovic achou em posição irregular. Aí no pé do Messi. Vem de trás, Maxi. Bateu pro gol, bateu para fora, bateu por cima. Ela voltou na entrada da área. Arriscou pro gol, Mascherano. E bateu para frente, o Begovic fez o que dava para fazer. Veio quente a bola do Mascherano. Tentou girar o Dzeko. Ajeitou, bateu pro gol, bateu para fora. É um definidor. Cruzamento para a área, tentou e não conseguiu dominar. O Lulic fica só o tiro de meta. Agora a movimentação, a cobrança, o toque de cabeça! Sensacional, Romero! Movimentação foi boa!
E o Lulito chegou. É o segundo que chega. Vai arriscar de longe? Arriscou o Rajrović. Pegou o goleiro. Bola para a área do Besic. Bateu mal demais. Vem aí a Argentina. Bola. Que bola essa do Rojo, hein? Ganhou deles a maleta. O juiz ainda marcou falta e apita. Fim de primeiro tempo no Maracanã. Termina a primeira etapa da estreia da Bósnia-Herzegovina em Copas do Mundo. E da estreia da Argentina, a bicampeã, a vizinha, a rival, aquela que é considerada das favoritas. O time do Messi está vencendo por 1-0. Daqui a pouco tem muito mais para você acompanhar, para você se informar. Bola em jogo para você ligado na Globo. Segundo tempo, vem para a cobrança de falta Rajrović. Vem para a cobrança de falta o time da Bósnia. Falta perigosa contra o gol do Romero. 4 minutos. A primeira chance da equipe da Bósnia no segundo tempo. Rajrović passou pela barreira. Cata firme o goleiro Romero. Pegou sem problema. Rajrović. O que é isso? Rojo. Não chegou a fazer uma fila, mas acabou abrindo bem a bola na direita para o Rajrović. Bateu pro gol. Pega o Romero. Chuta no gol o time da Bósnia. Com o Messi, dominou, rolou, boa bola. E o chute do Agüero não foi. Ele tentou dar aquele efeito, né? Pegar com o lado de dentro do pé para a bola fazer uma curva e entrar lá no cantinho esquerdo. Mas veja, ele chegou a dizer que a bola tocou em alguém. Não pareceu, não. Ele pegou muito mal na bola mesmo. Tocou a bola na esquerda. Cruzamento do Di Maria. A zaga corta pelo Manchester. Agora o cruzamento do Rajrović. Saiu do gol o Romero. Uma saída não muito segura. O Fernandes tirou. Olha a chance da Bósnia. Cruzamento foi forte demais. Dentro da área o time dá umas vaciladas, Caio. Tá chegando, né? Tá chegando agora com jogada de linha de fundo. Vai sobrar, quase sobrou na cara do gol pro Messi que se aproximava. Fez o primeiro drible, rolou, não foi egoísta, agora bateu, pega aí, pega firme o goleiro Begovic. O Tático vai falar da seleção brasileira, vai falar muito de Copa do Mundo. Vai mostrar o jogo falado, o que os jogadores e treinadores falam ali dentro do campo. Foi falta. Agora levantaram o Agüero. É de cartão, né? Vai mostrar, tá certo. Partiu o Messi. Ele próprio, pé esquerdo na bola por cima do gol. Recebeu de volta, né? O lance que o Caio estava falando. Agora driblou, bateu pro gol! Marcar em Copa, tira o sufoco, aumenta a vantagem, as vaias viram aplausos, comemoração dos torcedores, e aí não tem erro, né? Do jeito que estava. Olha onde ele pega a bola, não foi a primeira, a segunda nem a terceira. Sobrou a bola para uma pancada do Rajrović, a bola foi para fora. Corre, chega. Aí faz parte do placar. Lá vai Messi, jogou na frente. Di Maria chega, olhou para a área, não pegou bem na bola. Bateu, na verdade, muito mal na bola. Amanhã tem. Aí vem embora o time da Argentina. Agüero foi para cima, bateu pro gol. Bateu para fora. Arrisca ou não arrisca? Messi. Você sabe ou tá arriscando? Eu acho. É o Messi. O Zabaleta passou, ele preferiu a bola no meio da área para o Higuaín. O toque de cabeça para a linha de fundo, tiro de meta. Tem pela esquerda o Higuaín, pela direita o Agüero, ele vai para o meio, se estica todo o Spahić. No pique eles foram aos 36, ó.
Viu de onde arrancou, não? Tentou, mas não. Daqui a pouquinho as atrações do Fantástico começam. Foi fácil pro Romero essa defesa. Boa bola, olha a chance do gol! Gol da Bósnia e Ibisevic! E agora se vê a torcida da Bósnia comemorando, porque tem! E tenta nessa jogada pela direita, com o Higuaín. Chegava o Agüero dentro da área, porque a Bósnia estava meio desanimada. A seleção Bósnia vai arriscar de longe e acabou Meturnianin errando o alvo. Higuaín toca, Messi domina, levou para o pé direito, perdeu o ângulo, mas bateu ainda assim para o lado de fora da rede. Acho que foi mais fácil para a Argentina. Primeiro tempo meio enroscado, segundo tempo a Argentina sobrou. E o árbitro apita o fim da partida. A estreia da Argentina, a estreia de Messi, um dos favoritos. Eles vêm para um Mundial que promete ser difícil. Vai ser difícil para todo mundo. E é para a Argentina, não será diferente, como vai ser difícil para todos os favoritos. 2-1 para a Argentina. 3 pontos conquistados. Daqui a pouco tem mais para você conferir. Globo e você juntos na Copa.